Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou estar testando o evento Prova da Bexiga, que vai do dia 24 ao dia 31. Nesse evento aqui a gente tem um pacote é, do Doutor Sanidade, tem um pacote aqui Rei do Ring, Rainha do Boxe também, tem bastante novidades aqui. E o bom rapaziada é que tem também tênis angelical, tem um monte de coisas que eu vou estar testando também, vamos ver se tá fácil ou difícil aí de estar tá pegando. Iniciando o evento aqui. A gente vai ter que escolher o seu prêmio, tá? Então eu vou escolher o pacote rei do ringue porque eu não tenho ele, é a única skin que eu não tenho ali. Aqui, rapaziada, ó, a gente tem a premiação do evento, bombei para é, estourar ali no caso Então tá a partir aqui de nove dimas, tá? É, tá escrito Natal FF aqui no N, né? Não sei como que tá funcionando muito esse evento não. Aqui, ó, prêmios especiais e prêmios legais. Vamos ver aqui, ó. A gente tem o token T. TBT, ó, token TBT. Tem aqui o sapato Tech, né? Tem esse tênis sobrevivente, que é um sapato muito antigo também, e tem pedra de evolução. Olha que legal, mano. Tem pedra de evolução, tem cartão de personagem e deixa eu ver aqui, tem um tênis Swift. Então, vamos ver aqui como que tá funcionando. Primeira rodada, total e loja do resgate. Ah, tá, rapaziada. Então a gente tem que ganhar esse token aqui, né, que é o token TBT, pra gente estar tá conseguindo trocar aqui na loja do resgate, tá bom? A pedra de evolução e 15 também, então vamos ver aqui. Não mostrar novamente, vamos ver quantos diamantes eu vou ter que gastar para estar tá pegando aqui. É esse, esse token aí, beleza. O grande prêmio é garantido com sete rodadas. né? que eles falaram, então vamos ver aqui. Ó, já consegui um token, porém não dá para trocar por nada ainda. Mas a gente tem um grande prêmio aqui. Né? Vamos ver aqui, rapaziada ó, 49 Vamos ver quanto que a gente vai ter que gastar nesse evento Eu acho que vai ser uns 2 mil diamantes ó, 99 eu acho que a skin aqui vai vir por último, cara Deixa eu ver Consegui só 3 ali, 200 Vamos, vamos, Garena Ajuda nós aí, Garena 300 e depois as é 600. Meu Deus do céu, vai vir um tênis Swift agora, cara. Certeza, sabia? E eu acertei ainda a quantidade, porque na maioria das vezes é sempre acima. Na Garena, ferra nós aí com. É com esses prêmios aí né e também esses descontos que eles dão mas aqui rapaziada ó, consegui zerar ali a loja agora a gente tem mais uma chance aqui de pegar então se eu clicar aqui ó é, eu posso né é, ficar girando de novo até conseguir porém a próxima parte aqui já está mais cara já começa com 29 dimas e eu só tenho aqui 5 tokens tá então ó, vou girar aqui novamente E vamos ver se eu consigo pegar logo os tokens de cara não consegui pegar agora tá 59 vou tentar novamente aqui, mas eu acho que o token agora vai ser difícil, A consegui ganhar o sapato, vamos ver se vem, tem skin de MP5, ó, consegui já o token, agora eu tô com 10, faltando 5 aqui para me pegar outra premiação que eu quero, porém, aqui eu já vou pegar o sapato tech, né, que é uma skin muito top, e depois eu vou juntar aqui pra tá pegando aí, ó, é, o emote o emote eu acho que é 5 se eu não me engano. Né, acho que é 5 mesmo Então vou juntar mais um pouquinho aqui E pegar o Emote Boia Vou gastar mais um pouco aqui, ó A skin, rapaziada, acho que vai vir por último mesmo Então tem que gastar bastante dimas aí pra tá pegando a skin, mano ó, É sempre 600 aí pra tá pegando Porém o token não tá muito difícil de vir, não Consegui aqui mais, vou colocar outra skin aqui agora, ó Pacote canastrão, no caso. E eu acho que eu já consegui o um emote aqui. Deixa eu ver. Agora, mano, tem muito mais premiações aqui, ó. Muito mais nomes, né? Novamente. Porém, tá 9 dias. Mas agora o evento travou inteiro aqui. Não sei o que aconteceu, não. Deixa eu sair e entrar de novo aqui, que tinha bugado tudo. Mas, é isso aí, mano. Loja de resgate. Consegui pegar aqui o emote buia, trocar. As recompensas serão enviadas para o cofre. Beleza. Deixa eu ver aqui. Vamos ver aqui, rapaziada, as skins que a gente pegou. Mas é isso aí, mano. Consegui pegar o evento quase completo, né? Consegui pegar aqui duas skins que eu não tinha. Então, mais ou menos aí, você vai ter que gastar uns 2 mil diamantes para estar tá pegando aqui, beleza? Então, isso daí vai de você, mas eu não recomendo muito não, porque não vale super a pena não, pelas skins que está lá, né? Por conta aí que também vai ter Calça Angelical, né? Que daqui a pouco sai no meu canal principal. Não perca esse vídeo aí, porque esse vídeo tá insano que eu vou postar já já para vocês, beleza? Calça Angelical vai voltar já ser a data certinha. Então, fica aí na espera do vídeo. E esse foi o vídeo de hoje, mano. Espero que tenham gostado. Se que gostou, igual, né? já deixa o likezão, se inscreve no canal. E compartilha aí pra geral. Tamo junto, é nóis. Valeu, falou.